Calma, Bela. O que foi? Você tá enjoadinha? Deixa eu ver aqui. Nossa, Bela, você tá com febre, por isso que vocês estão enjoadinhos. Então eu vou pegar lá o remédio pra vocês. Só deixa eu guardar aqui o termômetro. Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser a rotina dos gêmeos doentes. Então, como vocês viram, né, eles estão com febre. Então eu separei aqui esse dipirona pra dar pra eles, pra cortar logo essa febre. Então é uma gotinha por quilo. Vou colocar aqui na colher. Prontinho. Toma aqui, Bela. Eu sei que é ruim, Bela, mas é pro seu bem. Então agora tá na vez, né, de pegar aqui pro Breno. Prontinho. Toma, Breno. Prontinho, agora vai abaixar a febre de vocês. Então agora eu vou preparar um suquinho, né, pra tirar esse gosto ruim de dipirona. Então eu preparei pra ele suquinho de maracujá. Olha que bonitinho. E tá nesses copinhos deles que eu já tenho faz um tempinho, só que eles nunca usaram. E olha que bonitinho, a tampinha desse aqui que é o da Bela. Tem um arco-íris e umas nuvenzinhas, e é rosa. E a do Breno é azul e tem um dinossaurinho, olha que fofo. E um cacto, na verdade dois cactos, né? E eu acho super bonitinho, olha que belezinha. A gente, quando eu vi esses copos, na hora eu peguei pensando neles, porque é muito fofo. Então agora eu já vou dar aqui o suquinho pros bebês. Aqui Bela e aqui Breno. Que é isso, Breno? O que tá acontecendo? Tá tudo bem? Gente, o Breno vomitou. Gente, hoje eles acordaram desse jeito, vomitando, com febre. Eu tô morrendo de dó deles. Deixa eu limpar aqui essa boca, né, toda suja. Aqui. Vou tirar o babadorzinho dele também. Pronto. Então, gente, eu vou... tô mandando mensagem aqui pra pediatra deles, né? Pra saber o que tá acontecendo com os gêmeos. Então, já já eu falo pra vocês, né? O que que eles têm. Bom, já falei aqui com a pediatra deles. E ela disse que é pra eles tomarem bastante líquido. E também pra comprar Dramin pra eles poderem tomar. Como eu já tenho Dramin aqui em casa, porque eu uso nas outras babies. Então, eu já vou pegar aqui pra eles poderem tomar, né? Que eu quero que eles fiquem melhor logo. Bom, gente, esse Dramin aqui, ele é pra cortar o vômito e também dá um pouquinho de sono. Então, eu já vou tirando aqui, né? E também uma gotinha por quilo. Vou colocar aqui. Então, eu vou dar primeiro aqui pro Breno, né? Porque foi ele que vomitou primeiro. Mas depois eu dou um pouquinho pra Bela, que ela também tá com os mesmos sintomas. Prontinho, Breno, agora você vai ficar melhor. Então vou colocar aqui pra Belinha também. E agora pra Belinha. Prontinho, gente. E olha aqui, eles não tomaram nada do suco, mas depois eu vou tentar dar mais líquido pra eles. Bom, gente, então agora eu separei as coisinhas aqui porque eu vou dar um banho nos gêmeos, porque também eles estão meio tristinhos, né, pra ver se eles acordam. E também como o Breninho vomitou, né, ele tá fedendo um pouquinho, então eu vou mostrar a roupinha que eu separei. Pro Breno, eu separei esse macacão aqui, olha que bonitinho. Ele é branquinho com listrinha azul, aqui tem uma nave, ó, tem até um ETzinho ali, é muito bonitinha. E pra Belinha... eu separei esse macacão de panterinha aqui, rosa, e tem uma pantera aqui. E é muito fofinho, é um tecido muito bom, gente. E aqui também tá as fraldinhas. Então eu vou começar dando um banho na Bela. Prontinho, eu já dei um banho na Bela, agora eu vou colocar a roupinha nela. E secar também, né, que ela tá bem molhadinha.
E, gente, o Breno, ele tá ali brincando enquanto eu troco a Belinha. A Bela tá quase pronta, só falta arrumar o cabelinho dela. Gente, olha que belezinha, eu coloquei essa faixinha aqui na Bela. É muito bonitinha, tem algumas florzinhas com umas pedrinhas. E é muito fofinha, olha, combina com a roupinha dela. Então a Belinha já tá pronta, tá toda linda e cheirosinha também. Gente, eu vou deixar a Bela brincando aqui com a bonequinha dela e vou lá dar banho no Breno. Bom, gente, o Breninho já tomou banho, eu tô aqui penteando o cabelinho dele. E o cabelinho dele não fica, tipo, todo arrumadinho assim, porque o cabelo dele é rebelde. Então agora que ele já tá prontinho, a coisinha mais fofa, eu vou ver se os gêmeos comem alguma coisa. Bom, eu trouxe eles aqui pra sala, porque tá na hora do almocinho deles, né? Eles estão sem comer desde manhã. E de almocinho eu preparei esse macarrãozinho aqui pra eles, com franguinho. E, de novo, né, eu vou tentar dar o suquinho pra eles. Então, vou tirar a chupetinha do Breno, né? Então, agora sim, eles podem começar a comer. Aqui. Vou dar um golinho de suquinho pro Breno também. Gente, o Breninho não tá querendo comer, então eu não vou forçar, né, pra ele não vomitar. Então eu só vou ver se ele quer um pouquinho do suquinho. Você quer, Breninho? Bom, gente, pelo menos ele tomou, né, um pouquinho do suquinho dele. Aí a Belinha, ela também tomou bastante, só que eu vou ver se ela quer mais comidinha. Que belo. Gente, até nisso eles são iguais, né? Que ela também não quer a comida. Então, eu vou ver se ela quer o suquinho. Então, um gole, pelo menos. Ela não tá querendo o suquinho, mas mais tarde eu dou mais líquido pra eles. Então, agora eu vou medir de novo a temperatura deles. E parece ter baixado, assim, de colocar a mão, né? Mas eu vou ver agora medir certinho. Eu tô achando até o Breno mais espertinho, né? Porque quando fica com febre, eles ficam mais caidinhos. Aqui, gente. E ela não tá com febre, graças a Deus, né? Tá 36 aqui. Deixa eu acordar de novo. Então, eu já vi que ela tava sem febre, só de colocar a mão mesmo. Gente, eu coloquei aqui um desenho, né, pra eles assistirem, Cocoricó. Porque eu acho que eles vão dormir, né? Por causa do Draminha, ele dá sono. Bom, gente, eles finalmente dormiram, né? Eu espero que eles já vão acordar melhorzinhos. Mas mesmo assim, quando eles acordarem, eu vou dar o Dramin pra eles. E esse foi o vídeo da rotina dos gêmeos doentes. Eu espero muito que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações. E me siga lá no meu Instagram, que ele tá aqui na descrição do vídeo. E antes de finalizar, eu queria mandar uns beijinhos super especiais pra Beatriz, pra Priscila e pra Lelezinha.
Um super beijo pra vocês, muito obrigada pelo carinho mesmo. Então, esse foi o vídeo, um super beijo, tchau!